Fala pessoal, tudo jóia? Tudo bem com vocês? Iniciando mais um projeto, mais um Raval H6 GT. O carro vai receber um upgrade básico no sistema do som, substituição aqui na parte frontal do kit duas vias. Nas portas traseiras o carro vai ganhar os coaxiais e vai ganhar também uma nova caixa amplificada. Já iniciamos a desmontagem das portas. Esses são os equipamentos: caixa amplificada, subwoofer de 10 polegadas, sai subwoofer JBL, entra subwoofer da Blan, os coaxiais nas portas traseiras e kit duas vias na parte frontal. Aqui no porta-malas já fizemos a retirada do assoalho. Debaixo do assoalho nós temos um acabamento de isopor. Aqui nós temos acesso à bateria, sistema inversor também, e ao subwoofer. Originalmente o Raval H6 GT vem com esse subwoofer da JBL. Já fizemos a retirada. Caixa da Blan amplificada já no local. Subwoofer de 10 polegadas. Essa caixa ela é mais forte, ela é mais potente. Área de cone maior, subwoofer maior que o da JBL. Litragem maior também. Dessa forma a gente tem um grave muito mais macio, um grave muito mais legal. Essa caixa da JBL, ela é um acessório que a gente tem a impressão que é instalado depois da montagem do carro. Não é algo que faz parte da linha de produção. Esse é o negativo da caixa. O pessoal vem fazendo a fixação aqui junto com esse chicote. Esse aqui é o porta-fusível da caixa JBL. Esse é o nosso porta-fusível. O carro vai ganhar um porta-fusível mais robusto, uma fiação mais robusta. Caixa que tem bastante regulagem. Aqui nós utilizamos os terminais. Instalação muito bonita. Aqui no porta-malas, instalação da caixa finalizada. Detalhes da instalação: fiação protegida, identificação de polaridade. Essa caixa ela tem o sistema auto turn. Ela liga sozinha quando ela percebe algum sinal de áudio. Ela tem um potenciômetro que foi instalado lá na parte frontal. Entrada de áudio, duas opções aí de entrada de áudio. Fiação protegida, inclusive nossa fiação se assemelha bastante com a fiação do carro. Porta fusível para fazer a proteção da fiação. Esse é o porta fusível da caixa JBL. Porta fusível com fusível de 15 amperes. Deixar ele desligado, já que nós não estamos aproveitando nada da fiação antiga. A instalação da caixa JBL foi feita posteriormente, não foi feita junto com o carro. Não é algo que vem de série de montadora. É um acessório, não sei se é instalado na concessionária. Mas aqui a gente consegue perceber, não só aqui atrás, mas em toda a fiação que passaram no carro. Foi feita a instalação aí após o carro montado. Caixa bem fixada, caixa bem maior que a caixa da JBL, mas aqui a gente consegue acomodar ela de forma bem tranquila, nas mesmas dimensões aí do suporte original dela, sem invadir nenhum sensor, sem pressionar nenhuma fiação original do carro. Porta traseira direita, já fizemos a remoção do alto-falante original. Essa porta ela já foi desmontada anteriormente, que a gente consegue observar alguns detalhes da montagem anterior. Esse carro ele tem película de segurança, provavelmente fizeram a desmontagem das portas para fazer a aplicação correta da película. Aqui na soleira nós conseguimos observar fiação original, fiação da caixa JBL, caixa JBL que nós fizemos a retirada, e a fiação do potenciômetro que ficou lá dentro do porta-luvas. Fiação toda protegida. Utilizamos o mesmo padrão da instalação anterior. Alto-falante original, o novo coaxial. Esse alto-falante ele é bem pequeno. Aqui, se a gente fizer a comparação com a área de cone, nós temos praticamente 12 centímetros.
12 centímetros é praticamente o alto-falante anterior com borda. Aqui com área de cone provavelmente nós temos 10 centímetros. Se bobear até menos. Para fazer a adaptação da instalação, esse carro ele vai receber um aro em MDF. Dessa forma nós não furamos a lataria do carro. Esse aro é específico para esse carro. A gente utiliza os pontos de fixação originais. Dessa forma a gente não faz nenhum tipo de furo no carro. Caixa da JBL. Caixa produzida na Zona Franca de Manaus. 100 watts RMS. Porta dianteira direita, porta do passageiro. Alto-falante original. Agora o novo alto-falante de 6 polegadas. Kit 2 vias. Que a gente consegue observar detalhes da instalação. Instalação bem simples. Não precisou de nenhuma adaptação. Twitter do kit 2 vias, ele encaixa certinho aqui no copinho original do Twitter. A gente não precisou fazer nenhum tipo de corte, nenhum tipo de cola, nenhum tipo de adaptação radical. Que a gente consegue observar todos os pontos de fixação protegidos, espuma nas buchas, chicote todo espumado. Para fazer a montagem das portas, agora com o tratamento anti-ruído, a gente precisa exercer um pouco mais de força. A porta ela entra bem mais justa. A gente comparar com a porta que não tem nenhum tipo de tratamento, é comum as buchas que vão nesses pontos aqui, ó, as presilhinhas de plástico, elas vão se soltando com o tempo, bastante trepidação. Buraqueira da cidade contribui bastante. Dessa forma a gente deixa muito mais justo o acabamento. A gente consegue reduzir aí 100% do barulho das portas. Esse aqui é o isopor que faz o acabamento do porta-malas. Aqui nós temos alguns espaços, triângulo, acessórios aí para guinchar o carro, um acesso à bateria, calibrador de pneu, enfim. Se a gente observar a característica dessa peça, a gente vai ver que ela já não é mais original. Aqui já foi feito um corte. Esse corte foi feito para acomodar a caixa da JBL. A gente consegue perceber várias marcas, vários indícios que a peça já não é mais original. Para acomodar, apesar de ter um suporte bem legal para fixação da caixa, específico para esse carro, essa peça não foi confeccionada pensando na caixa da JBL. Para fazer a instalação da caixa, essa peça foi cortada. Anteriormente, para a gente conseguir ter um pouco mais de vida no sistema, a gente tinha um ganho bem acentuado em agudo, em médio e em grave. Mesmo assim, a gente não tinha definição, a gente não tem aquele sistema gostoso. Agora, com a substituição do kit aqui na parte frontal, os coaxiais nas portas traseiras e o novo subwoofer amplificado, a gente consegue ter um sistema muito mais equilibrado, muito mais definição, melhorou muito o sistema. Aqui, tudo fletado, a gente tem um sistema muito superior ao anterior, forçando bastante a regulagem aqui. Sistema bem gostoso de escutar, extremamente agradável. O próximo passo aqui, sem sombra de dúvida, que faz muita diferença, instalação do amplificador com processador integrado. O amplificador com processador integrado consegue atribuir muito mais vida, muito mais dinâmica ao sistema. A gente consegue ter um som muito mais natural, parte de processamento, proporciona várias regulagens, vários recursos aí extremamente importantes para a gente conseguir fazer um ajuste detalhado e extrair o máximo de desempenho dos alto-falantes. O potenciômetro do subwoofer, ele ficou aqui dentro do porta-luvas, extremamente discreto, nada de fiação aparente. Na parte superior do porta-luvas nós temos um buraco ali, deu para passar fiação de forma bem fácil. Fechou, escondeu, abriu, consegue ter acesso e fazer um ajuste fino. Nesse projeto a gente consegue perceber de forma bem rápida a evolução do sistema. A gente tem um sistema muito mais agradável. Sempre quando a gente pensa em fazer o upgrade,
a gente tem que ficar bem atento às características de cada alto-falante. Nesse carro sem amplificação, a gente já tem um sistema extremamente honesto, muito legal de escutar. Tem alguns alto-falantes que são muito pesados, têm uma baixa sensibilidade e necessitam de mais potência. Não é o caso desses alto-falantes. Aqui a gente, sem a presença de um amplificador, consegue ter um sistema muito harmonioso, um sistema agradável, bem gostoso de escutar. Finalizando mais um sistema, dessa vez Raval H6 GT. Esse carro originalmente ele vem com um sistema bem ruim, o sistema é bem triste, é um sistema sem vida. O carro é bem bacana, carro super bonito, os acabamentos bem legais, mas o sistema de som deixa bastante a desejar. Nesse carro nós fizemos um upgrade que foi a substituição do kit duas vias aqui na parte frontal, nas portas traseiras os coaxiais, no porta-malas fizemos a substituição do subwoofer, ganhou um subwoofer de 10 polegadas, caixa amplificada. O resultado foi bem bacana, extremamente positivo. Agora nós temos um som muito mais dinâmico, um agudo muito mais gostoso. Trouxe muita vida para o sistema gostoso de escutar. No futuro, sem sombra de dúvida, um próximo upgrade que é muito bem-vindo, instalação de um amplificador com processador integrado. Aí sim a gente consegue fechar com chave de ouro. Esse primeiro upgrade já é muito legal, a gente consegue trazer muito mais vida para o sistema.